maioria das pessoas me perguntam por que um escritório sustentável. Eu digo que era preciso fazer por diversas razões. Até mesmo porque a sustentabilidade hoje não é mais elemento de marketing apenas das empresas. Mas como convencer os clientes a se interessarem pelo tema sustentabilidade se você não pratica? A primeira pergunta provavelmente que me fariam seria: você fez um escritório novo, por que o seu não é sustentável? Tá certo? Outra coisa que me batia muito na cabeça era quanto de fato era mais caro, ou poderia ser mais caro, ser um escritório sustentável. Alguns diziam: não, isso deve custar em torno de 20%, outros 25%, 24%, 15%, 12%. Então se ouvia todo tipo de número, de percentuais que poderia vir custar mais caro um escritório sustentável. E nós resolvemos executá-lo de modo a apurar o número verdadeiro. Ele ficou entre 12% e 15%. Agora, creio que hoje esse número seja muito mais baixo, esse percentual. Por quê? Quando nós executamos isso aqui há um ano e pouco atrás, nós tínhamos luminárias, por exemplo, em LED, que custavam quase 8 vezes que custam hoje. Então, nós temos um custo de energia para a área construída que eu tenho aqui muito baixo, muito baixo. Nós fazemos captação de energia fotovoltaica e fazemos captação de energia solar para água quente. De modo que o meu consumo é extremamente baixo. Eu tenho um prédio aqui de 1.500 metros quadrados, totalmente climatizado, e mais iluminação, mais estações de trabalho, são 73 estações de trabalho, e no entanto nós gastamos aqui R$3.000 de energia por mês. Quer dizer, esse é um valor extremamente baixo, digamos assim, para o consumo que existe dentro desse prédio. Momentos de pico, nós cortamos, porque a energia é mais cara, entre 18 e 21 horas, então nós usamos a energia fotovoltaica, tá certo? Porque nós armazenamos aqui em baterias. Temos 5 toneladas de baterias, que é um no-break de 80 kVA, que recebe as informações do nosso CPD, dizendo para onde ele deve direcionar a alimentação, aquela energia que está armazenada. Então, ele atende primeiro o próprio CPD, em seguida ele vai para a iluminação e, por fim, ele vai para o ar-condicionado. A mesma coisa com a água. Nós fazemos a reciclagem da água. Nós temos embaixo 3 reservatórios com 10 mil litros e, em cima, um de 15 e um de 6, onde toda a água que é utilizada aqui de lavatórios, de cozinha, de chuveiros, enfim, toda a água, ela é uma água, nós chamamos de água cinza, ela desce, vai para um reservatório e automaticamente ao completar um volume X, ela é bombeada e passa por filtros de carvão ativado, depois por filtros de areia e por fim até um filtro biológico e nós conseguimos retornar com essa água filtrada, chamada água azul, que é reutilizada para descarga, para jardim, para limpeza. Então essa água também, aqui eu diria você que 80, 85% dessa água ela é totalmente reciclada. Outra coisa importante que nós achamos aqui também foi a redução de carga térmica. Refrigerar exatamente é trocar calor. No nosso caso, se você tem os ambientes com menos carga térmica, você tem menos troca, você gasta menos. Todas as paredes periféricas do prédio são paredes duplas com 10 centímetros de lã de PET. Você tem um trânsito muito forte lá fora, você mal ouve assim, a circulação de veículos, é muito difícil. Haja visto, nós temos 32 aparelhos de ar-condicionado, e desses 32 nunca conseguimos usar 50% disso sequer. Porque as pessoas começam a sentir muito frio, mesmo trabalhando numa temperatura mais em torno de 23, 24, 25 graus, às vezes as pessoas ainda estão sentindo frio aqui dentro. Tudo
isso que eu disse aqui possa influenciar as pessoas em começar a pensar de uma forma sustentável suas edificações, porque todos têm muito a ganhar com isso, e sobretudo o planeta e o meio ambiente. O Museu de Arte Moderna do Rio de Janeiro recebe a primeira exposição no país do artista Ron Millick, o escultor australiano, criador das figuras monumentais que brincam com o limite entre a realidade e a ficção. Misturando resina, fibra de vidro, silicone e pinturas acrílicas, os trabalhos do artista trazem detalhes de veias, pelos e olhos que só não confundem sua arte com a realidade por conta das proporções. Vista em Paris por 400 mil pessoas e em Buenos Aires por 180 mil, a mostra com trabalhos recentes do escultor está em cartaz no Man Rio até o dia 1º de junho. O sono é uma das etapas mais importantes do dia. Pensando no seu bem-estar, a Via Sono desenvolveu uma linha de colchões que garantem a você um sono mais tranquilo e uma vida mais saudável. Revestimento em tecidos importados e especializados, espuma de alta qualidade, sistema inteligente de molas e tecnologia que garante conforto e durabilidade. São 10 lojas em Salvador para atender você com alto padrão de qualidade e excelente custo-benefício. Venha para a Via Sono. Aqui, os seus sonhos são a nossa prioridade. Planejar. Eu adoro planejar as coisas da minha vida. Planejei ser decoradora. Desde pequenininha frequentava o escritório do meu pai e dizia, eu quero ser decoradora. Planejei ter um apartamento onde realizei todos os detalhes planejando cada um deles. Gosto de planejar minhas férias, gosto de planejar viagens. Eu acho que realmente quando a gente planeja, a gente consegue realizar nossos sonhos. Eviva Bertolini, móveis planejados, sua casa como você sonhou. Minas, Bahia, São Paulo, Japão, Berlim, cor, Londres, Rio de Janeiro, sonho, conceito a ver, você no mundo inteiro. Alimente-se, à venda nas melhores bancas e livrarias da cidade.